Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou mostrar como é que se faz slime. Isso mesmo. Mas antes de começar o vídeo, você já tem que deixar bastante like e também se inscrever aqui no meu canal e apertar o sininho nas notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. Então, bora lá? Pessoal, eu tiro a capa da mesa, como vocês estão vendo. Porque vai melhorar a capa, né? Então, agora vamos começar o vídeo? Vamos, que eu tô muito ansiosa. Meus amores, eu já coloquei o talco. Agora eu vou adicionar a cola. Bom, meus amores, agora eu vou colocar a cola. Essa cola que a gente gosta de fazer, né? Produção. Uhum. Ela é muito boa. Pronto, né? Depois eu vou adicionar esse creme de pele. Eu vou colocar, depois eu volto, tá, pessoal? Bom, meus amores, eu já coloquei o creme de pele. Agora a gente vai misturar. Nossa, já tá querendo até dar um ponto. Tá vendo, meus amores? Vai ficar cheio de potoquinha de... Como é que é mesmo, gente? Cola. É cola. Vou misturar bem e já volto. Agora vamos ativar. A primeira coisa que a gente vai adicionar é a água boricada. Um pouquinho de bicarbonato de sódio. Olha, gente, vocês estão vendo que já tá dando ponto, ó. Tá mais coisa, mais aqui. Agora eu vou colocar mais um pouco. Daqui a pouco eu volto, gente. Misturar bem. Quando tiver mais ou menos ativada, tá? Vou ligar. Vai, já. Bom, gente, olha. Vê como já tá no ponto. Já tá quase no ponto. Agora eu vou misturar com a mão. Calma aí, deixa eu tirar meu sustinho. Agora vamos misturar com a mão. Nossa, gente, olha isso. Cheio de potoquinha de tal. Olha, gente, ainda tá grudento. Mas... Obrigada, produção. De nada. Olha. Mistura, mistura. Tá boa? Tá muito boa, gente. Vocês estão ouvindo barulho, é por causa do coisa ali, tá? Mas não liga não. Se tiver mais um pouquinho de cola, que ela tá... Vou colocar mais um pouquinho de cola. Deixa eu ver. Nossa, tá muito boa. Tá ficando. Tá muito boa. Bom, gente, foi isso. Olha só. Muito boa. Eu adorei. Até o próximo vídeo. Tchau! Que vídeo a gente vai fazer amanhã?